Bem, estamos aqui no bairro Ares, aqui bem próximo ao bairro de João Paulo, bem próximo aqui também à escola Caíque, onde está sendo construído esses terrenos para venda, para lotes, né? E a gente pôde perceber aqui na tarde desta segunda-feira, são por volta aí das 2 horas da tarde, este caminhão tombado, como vocês podem ver nas imagens, virou aqui nessas proximidades. Pois é, segundo informações de populares, a gente percebe esse caminhão tombado foi por conta dessa poça de água que existe aí perto das rodas traseiras, que foi fazer uma manobra e acabou engolindo o pneu, ocasionando este acidente. Nesse momento o guindaste aí faz o trabalho aí, vocês podem observar nas imagens, tem uma barra presa ao caminhão. Eles tentam aí desvirar este caminhão aí de grande porte, que estava carregado de areia. Vamos acompanhar. Veja só como o pneu do caminhão está no buraco, bastante fundo. Nesse momento que se acompanha, o cara do caminhão consegue aí. Mas veja só a profundidade que está esse pneu no caminhão. É isso aí, Fagner Leandro para a TV Mais.